governador não toma mais água em junho, que é do mês de maio para trás. Aí ele aqui disse, não, mas agora pega tudo o inverno agora, agora só trata de afinar, tu mais, não, você não pegou chuva até que pegou água até agora, não pega mais não. Eu digo, aí eu contei. Eu digo, meu pai dizia que quando a praia saindo ali, lagarta aumenta no mutuca no mês de maio, você pode esperar que chova até julho, talvez agosto. E o Banabu pegou mais água no mês de junho. Foi? E junho tu quer no mês de maio pra trás. Só pegou água no mês de junho. E no dia 1º de agosto pegou um. Ali tá saindo umas rabetas ali, Ventura. Ele já pegou o que? Foi 7 ou 8? Teve um dia que ele pegou 7 centímetros, 24 horas. Pois é. Estamos saindo aqui lá da barraca aqui do Titico. E vamos seguir viagem. Olha aí, olha os camarão. Show de bola. É no finalzinho, né? Estamos nós aqui, meio do açude, arrojado Lisboa. Você já deve ter visto vários vídeos aí para trás. Ah, o nosso camarão aqui, véio. Olha aí, o cara deu para nós ali. É, show de bola. Hoje, dia 22 de dezembro de 2022, Açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como Açude de Banabuiú. Estamos nós aqui, ó. Lá, tá vendo aqui? Se comporta. Barragem chegando ali. Marca uma viagem com o homem vem aí, ó. Entra em contato no canal aí comigo aí, ó. Quer dar uma volta lá no Açude Banabuiú. Claro, que a rabeta aqui é que duas, três pessoas no máximo, tá? Pois é o que ele tá falando, não sei se tá dando pra ouvir direito, mas se vocês aí tem um canal, alguma coisa, quer conhecer o Banabuiú? Vem pra cá, ué. Entre em contato com a gente, é meu vizinho, a gente fala lá. E você vem aqui e ele mostra o assunto pra vocês. Beleza? Então vamos continuando. Agora, 10. Cadê o relógio aqui?
10h13. Já vou viajar para Morada Nova hoje. De 2 de dezembro de 2022. Muita pedra na metrila aí. Aqui, aventureiro, nessa região, tem animais silvestres. É, ele disse que tem veado, bode, carneiro, né? O bode é daqui mesmo da região. O silvestre seria os animais, né? O veado. Aqui, aventureiro, essa parte aqui, ó, é do SAAI, a captação de água fica ali, ó, flutuador, puxa a água para aquela parte ali e joga pro outro lado, do outro lado do SAAI, do outro lado do morro, aonde tem a parte de limpeza lá, de tratamento da água, né? Aqui nós estamos chegando na galeria. Aqui, isso aqui é a barragem do açude. Eu tenho mais de 800 metros essa barragem, que é 842, se eu não me engano. Aqui nós estamos chegando na galeria. Você olha assim, né? Normal a galeria, né? Deixa chegando perto, você vê. Eu vou ficar mostrando outro canto. Chegar pertinho, a gente vira para ela para vocês verem. Aqui, ó. Ali a bomba, o flutuador, puxando a água, sai. Tá lá, ó.
E aqui nós estamos chegando na galeria. E você vai ver como ela vai aumentando de tamanho. Na visão, né? Carro passando lá em cima, ó. BR-122. Mais ou menos quilômetro 160. Olha a galeria como vai se tornando, ficando grande a vendoleira. Mas pode passar direto. Isso aí, esse material que está em cima aí, é do pessoal da firma. Não, o pessoal da firma que está aí ainda, que vão ter que colocar as comportas. As comportas é lá embaixo. Ficando em média aí a uns 30 metros de profundidade. Chegar nas comportas. Olha a altura, olha aí, ó. Ó. Você vê lá em cima. Não vamos parar aí não, nós vamos seguir. Negona, parece que tá lá ainda. É, tá ali ela. Show de bola, tamo junto. E aqui foi o nosso passeio, o nosso amigo aqui, aqui no açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como açude Guanabuiú. Açude Guanabuiú, é isso? É, hoje é 22 de dezembro de 2022, vamos dar uma voltinha no açude. Nós voltamos em 2020, eu acho que 2021, 2022 também de novo. Estamos encostando, estamos chegando aí. É, show de bola! Tamo junto, aventureiro! É nóis! Aí chegamos. Show de bola, um passeio sensacional. Agora vai só preparar aqui. Guardar o motor. E vamos lá. Show de bola, tamo junto. Mereceu seu like, mereceu não? Tem certeza que não? Cara, compartilha com seus amigos. Show de bola. É, nós estamos juntos. Estamos aqui no açude Arrojado Lisboa. Eu cheguei aqui de manhã, 7h30 da manhã, mais ou menos. Agora já é 10h33. Deixei a negona aqui, a moto. E a Bela ficou aqui, ó. Me aguardando até eu chegar. Nós fomos dar uma volta aí no açude, vai lá no Tom Aventura, que você vai ver os vídeos. Rodamos aí desde 8 horas da manhã, 7h30 mais ou menos, até agora, 10h30. Show de bola. E ela ficou me aguardando aqui, olhando a moto. Ninguém mexe, né, Bela? É, minha cachorra. Show, negona. Negona tá aqui. Vai esperar nosso amigo que tá vindo ali, pra gente subir. Açude Arrojado Lisboa. Tom Aventuras, família sobre rodas. I don't know why all is going wrong. This is so